someday we'll be flipping through our old photograph, and by then you and me remembering the things that make us laugh. All the memories we had when I'm with you. I know that you feel the same way too. Shows in every little thing you do. Nothing's better than when I'm with you. Para a celebração deste casamento, felizes aqui nos reunimos na casa do Senhor, nosso Deus e Pai, na casa da Mãe de Jesus e nossa Mãe, a Senhora do Patrocínio. E sob o seu patrocínio, nós confiamos esses nossos amigos, Júnior e Jéssica, que resolveram se unir para fundar um novo lar. Muitas pessoas pensam que nós somos felizes na medida em que as pessoas nos fazem felizes. Pelo contrário, somos felizes quando somos capazes de dar a nossa vida por amor, disse Jesus, para fazer feliz quem amamos. Somos felizes quando consumimos a nossa vida para o bem. E é assim que a felicidade cresce e se manifesta na nossa vida.